Olá, sejam bem-vindos a Alberto Francisco Torres. Eu sou Tarcísio Melo, fotógrafo imobiliário, e vou apresentar esse apartamento para você na Praia de Caraí. Olha que bacana. Estamos no 15º andar, vista livre. Sala aqui toda com piso laminado em madeira, toda pintada. Armário planejado, tem uma cristaleira ali bem bacana. Vou mostrar os quartos. Tem um lavabo aqui no início. Deixa eu acender a luz aqui. Pronto. Uma pia com uma cuba de sobrepor, armário embaixo, sanitário desse lado. Aqui é o lavabo. São três quartos. Esse aqui é o primeiro quarto. Inclusive ele você tem aqui do lado esquerdo, armário planejado. E aquela vista sensacional. Aqui ao lado nós temos o segundo quarto, também com armário planejado até o teto. Tamanho excelente esse quarto aqui. Terceiro quarto. É esse aqui. Armário também planejado. Você tem também todo o apartamento. Sofreu uma reforma. Tá bem legal. Piso laminado e madeira nele todo. Aqui tem um armário que é bem profundo. Então, dá para guardar bastante coisa. O banheiro, pia, uma cuba de sobrepor, armário embaixo da pia, o sanitário, o box blindex e o chuveiro com aquecimento a gás. Passando aqui, vamos à cozinha. Pia em mármore, armário embaixo da pia, armário em cima da pia. Desse lado aqui fica o espaço para geladeira. E desse lado, área de serviço com tanque, parte hidráulica elétrica para máquina de lavar, varal de teto, a vista para mata também, banheiro de serviço. E um quarto de serviço que está planejado até com um esquema de home office, ó, com uma bancada, gavetas do lado. Ficou bem legal mesmo. Então, assim, o home está pronto. É só cair dentro. E eu vou encerrar por aqui com essa vista sensacional. Quero te convidar a clicar aqui embaixo no botãozinho azul para você poder agendar uma visita com um dos nossos corretores 5º andar e vir morar nesse belíssimo imóvel. Tchau.